Pense em gravar vídeos e dispute o áudio com os cachorros. É isso aí. Fala galera, Alessandro aqui trazendo mais um vídeo para o canal. E no vídeo de hoje vamos fazer uma tentativa de fazer um Turbo Flutter aqui no Audizão. Para quem não conhece, Turbo Flutter é esse barulhinho aqui, ó, que eu vou deixar passando para vocês. Então vamos fazer a tentativa, comprei um tampão ali e vou mostrar para vocês de tudo ali como fazer, algumas mangueiras, o que é cada mangueira, porque eu vejo que tem muita gente com dúvidas sobre as mangueiras da válvula de prioridade do Audi A3. Para quem não me conhece, eu sou o Alessandro, proprietário desse Audi A3 aqui, versão 1.8 Turbo. Ele atualmente ele está com aproximadamente aí 230 cavalos de motor, 34 kg força-metro de torque. Então eu trago aqui para o canal dicas e tutoriais relacionados ao Audi A3 8L, alguns eventos que eu vou aí de Audi, esse mundo aí mais de carro e fuçando, mostrando o dia a dia de um Audizão. Então são mais de 250 vídeos relacionados a Audi aqui no canal. Então galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer o Turbo Flutter. O Turbo Flutter aqui no Audi não vai ficar muito alto, porque tem alguns requisitos para ficar um barulho mais top, mas vamos fazer a tentativa. Então agora eu vou responder algumas perguntas aí que podem surgir no futuro sobre o Turbo Flutter. O que é preciso para fazer o barulho do Turbo Flutter? Então você precisa ter um carro turbo com intercooler e aquele filtro de ar mais esportivo, cônico ali. Não adianta fazer na caixa fechada que o barulho praticamente não vai sair. E a pergunta que mais vão fazer: Turbo Flutter estraga a turbina? Sim, galera, ele gera um desgaste na turbina, mas se você anda com pouca pressão, um carro mais original, não é aqueles carros de arrancada que precisa mesmo aliviar a pressão, cara, o desgaste que você vai ter na turbina aí vai ser praticamente imperceptível. Olhei muitos vídeos, conversei com muita galera para saber sobre o assunto, e não é tanta pressão que faz, não é todo momento que você vai estar andando com pico de pressão. Então o pessoal costuma falar que isso desalinha o rotor da turbina, danifica ela, você vai explodir sua turbina. Claro, se a turbina for uma turbina que estiver fumando, com alto desgaste, a chance de acontecer isso é muito maior. Mas vamos pegar, por exemplo, a minha turbina, que é uma turbina revisada, tudo certinho. Mandei revisar faz um ano aí, mais ou menos. Então, se você está com o carro em dia, a turbina certinha, e não anda com pressão muito alto, pode fazer tranquilo aí, que eu tenho amigos que já andam com o Turbo Flutter no seu Audi A3 há um bom tempo, sem nenhum problema, anda tranquilão. Então, só você não andar aí que nem esses caras que tem carro para arrancada, que precisa aliviar muita pressão mesmo. No meu caso, chega a dar pico de 1,7 aqui, mas não vai quebrar a turbina. A turbina está em dia, está revisada. Claro, vai gerar um desgaste. A turbina, digamos que dure 4 anos, vai durar um pouquinho menos, mas você não vai perceber. Já tem um desgaste natural, é pouca coisa. Então agora vamos lá para fora no cofre do carro e vou mostrar para vocês o que todo mundo quer ver aí, que é trocar a peça ali, fazer o Turbo Flutter, ligar o carro e ouvir o barulho dele para ver como que fica. Pensa na canseira que deu agora, hein, galera. Saí correndo atrás dos cachorros aqui na rua, porque cachorrado tudo no cio e não paravam de latir, tava difícil de gravar. Mas vamos lá. Então, primeira coisa, estou utilizando um filtro cônico aqui, com um defletor do Samuel, vou deixar o contato dele na descrição. Passando aqui em cima no card, também a montagem dessa peça e mostrando ela certinho. Tem para ambos os modelos, Audi 150 e Audi 180 e Audi A3 aspirado. Então, aqui temos o que? Filtro cônico com defletor. Isso aqui é muito importante porque evita um pouco de passar o calor do motor para o filtro de ar. Aqui estou utilizando hoje essa válvula de espirro. Tem vídeo também aqui no canal da instalação dela, também passando no card aqui em cima. E mostrando aqui, temos a original também. Então, um pouco do que são essas mangueiras. Isso aqui é uma mangueira que vai na válvula N75, que é essa válvula aqui. Então, ela faz o controle de pressão de turbina. Não adianta você torcer a porca no seu carro ali, na parte da turbina para dar pressão. Essa válvula aqui, ela vai limitar, tem que mexer nela. Hoje, minha pressurização é a parte de controle de turbina. Ela de pressão é controlada pela N75, ligada na ENG Pro que eu tenho, na injeção programável. Aqui em cima temos a linha de vácuo, essa mangueirinha da linha de vácuo, aí conectada aqui. A minha válvula original, essa que era a mangueira de linha de vácuo, então ela está aqui, eu deixei solta aqui sem problemas nenhum. Essa mangueira grande aqui, quando você tira o pé, o ar vai vir por aqui, vai chegar na válvula de espirro e vai ser jogado fora. No caso, essa mangueira ela vinha conectada aqui, ó. Eu tampei a minha original para não entrar sujeira, mas ela ia conectada ali. Então,
pouco mais sobre a instalação dessa válvula, vai estar passando aí em cima. Só clicar aí no card e ir lá pra ver o vídeo. Então galera, como que a gente vai fazer a parte do turbo flutter? Vamos desconectar essa mangueira e colocar isso aqui, ó, um tampão no lugar. Então em vez do ar vir, a hora que tirar o pé do acelerador, vir e sair, ser jogado fora, ele vai parar aqui e vai dar o retorno lá para a turbina. E vai fazer o barulhinho do turbo flutter. Isso aqui eu vou deixar jogado aqui no canto por enquanto, não tem problema nenhum. Vou mostrar certinho aí para vocês, é bem rapidinho essa instalação, sem segredo nenhum. Feito isso, eu ligo o carro e vamos fazer o teste. Já tirei a outra mangueira da válvula de espirro e coloquei o tampão. Então tá aqui, ó, rapidinho. Nossa, tem que dar uma limpada nesse motor que tá feio. Está aqui, ó, deixei a válvula aqui no cantinho, joguei a mangueira para cá, não tem nenhum problema. Então agora eu vou ligar o carro, dar umas aceleradas e vamos ver aí como que fica isso. E aí, será que faz ou não? Então é isso aí, galera. O que vocês acharam? Claro que não é que nem um RB26, um Skyline, um 2JZ de um Supra, que faz aquele barulho bem mais bonito. Mas é um teste válido aí. Vou dar uma voltinha com o carro, ver como que fica. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreve aí. Se não gostou, deixe um feedback dizendo. E compartilhe essas experiências aí nos comentários. Então é isso aí, galera. Valeu, falou e até a próxima.